E aí, pessoal, que curte o canal Uber do Marcelo, Uber fora da curva. É, pessoal, hoje eu tô aqui pra dar pra vocês uma dica, vamos dizer assim, ó, que tem acontecido comigo nas últimas 3 semanas. A Uber me mandava essa mensagem aí, né, sobre Uber Eats. Garanta R$ 275, garanta R$ 300 fazendo entregas. Eu fui, puta, que é isso? Que nabo é essa? Que a Uber tá querendo comigo? Eu fui ler ali o que era, pô, Uber Eats. Uber Eats nada mais é do que o serviço de entrega. Ah, mas Marcelo, tu vai competir com os motoboy. Calma, calma aí. Se tem esse serviço é porque tem demanda. E quando tem demanda, vamos pensar lá nos táxis, certo? Os táxis não davam nem conta da demanda deles e o que aconteceu? Entraram nos aplicativos e hoje tá aí o que aconteceu. Beleza. Ou seja, os motoboys também às vezes falham na demanda. Ou seja, não conseguem dar conta da demanda. Uber Eats tá aí pra quê? Pra ajudar nesse sentido também. E pra nós, motoristas, também é uma fonte, vamos dizer assim, a mais de renda, de melhorar a nossa renda. O que aconteceu? Eu fui ler ali direitinho, né? Pô, mas que é isso? Que nabo é essa de Uber Eats? Eu fui ver R$ 25 por entrega, interessante. Daí me inscrevi no negócio ali, beleza. Primeira entrega, cheguei lá 9 minutos, putz, 9 minutos, eu fui ver, dava 3,5 km. Cheguei no local, tava pronto o tal do lanche, deu uma fome, porque tu sente o cheirinho da comida, nossa. Fui com os vidros abertos para evitar que ficasse algum cheiro no carro, não teve problema nenhum. Não deu 9 minutos, deu menos de 4 minutos para chegar. Por quê? Porque à noite, geralmente as entregas Uber Eats são à noite. Eu nunca peguei de dia, não faço ao meio-dia Uber Eats, né? Quase não dirijo ao meio-dia. Cheguei no local, peguei o tal do lanche lá, levei, daí dava mais 3 ou 4. Resumindo, gente, eu levei menos de 15 minutos. Menos de 15 minutos para pegar o lanche, para entregar pro cliente. O que que acontece, tá, turma? Com base nisso, eu fui notar que eu ganhei quase R$ 30 em uma entrega. Imagina, uma entrega que levou, olha só, R$ 30 numa entrega de um lanche que levou menos de 15 minutos, deu quase 15 minutos. Ou seja, para mim valeu muito a pena, mas valeu muito a pena mesmo. Por quê? A maioria das corridas da Uber não dão R$ 20. Pelo menos aqui em Porto Alegre, não tem dado R$ 20. A maioria das corridas da Uber, para vocês terem uma ideia, dá ali ou R$ 10, as minhas, eu consigo uma média um pouco maior, né? Dá em torno de R$ 11, R$ 12. Mas imagina, eu tá ganhando quase R$ 30 numa entrega, olha aí. Quase R$ 30 numa entrega que não me custou nada. E um passageiro, detalhe, não tem que te preocupar com avaliação, não tem que te preocupar em dar nota pro passageiro, ganhar nota do passageiro. Sim, a maioria das vezes que eu fiz essas entregas, eu acho que eu fiz umas 6 mais ou menos. Como é que aconteceu isso comigo? Eu cheguei no local, no que eu chego o passageiro já vinha e buscava. Não teve uma que eu tive que subir, que o pessoal disse: ah, mas vou ter que subir, vou ter que ir no apartamento entregar. Nada disso, gente, não tive que fazer nada disso. Foi super de boa, super tranquilo. Entreguei lá, passageiro já estava, a pessoa já estava buscando ali praticamente o seu lanche. Resultado, pessoal, tá pagando mais do que o Uber Black. Por quê? Uber Black, pô, tu vai ter que, tu vai ter o mesmo deslocamento, tu vai ter que fazer a tua viagem. A diferença é que o Uber Black é o dobro da corrida do Uber X. Aqui não, aqui eu tô ganhando, acho que duas vezes, às vezes até três vezes mais do que uma corrida. Pelo meu cálculo, as corridas que eu tenho feito daria ali em torno de R$ 7 no máximo. Eu tô ganhando quase 30. Olha aí, gente, tá dando mais de 3 vezes, tá dando mais que o Black. Então, eu acho que vale muito a pena. Se você recebeu essa mensagenzinha aí, ó, vale a pena, se cadastra no Uber, nesse Uber Eats aí, que vem. Olha, eu acho que vale muito a pena. Pra mim, pelo menos, tem valido muito a pena. Certo? Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado da dica aí de como incrementar, como ganhar um pouco mais aí, né, explorando mais essa alternativa do Uber aí, para aquelas cidades, é claro, né, que tem essa alternativa. Eu acho que não é para todos os lugares que a Uber tá propondo isso, mas em Porto Alegre é uma das que tá tendo e tá dando muito certo, ok? Um grande abraço e até o próximo vídeo!